Fala galera, finalmente vai rolar o super sorteio do PlayStation 5 aqui no canal. Para participar, basta você se tornar membro do canal pelo Tipa, o link vai estar na descrição e no primeiro comentário do vídeo. Todos que se tornarem membros durante esse mês de março vão estar participando do sorteio que vai rolar no dia 31 a partir das 20 horas, a última live do mês. Não precisa estar na live para você poder ganhar o prêmio, a gente vai entrar em contato com você através do seu e-mail. Então, vira membro lá e boa sorte. Pessoal, a GVGmall é uma loja parceira do canal, onde você pode encontrar sempre as melhores promoções de Windows 10, Windows 11 e também do pacote Microsoft Office. A galera do canal ainda tem um super desconto de 20% utilizando o nosso código RB20. Para comprar, basta entrar pelos links na descrição, escolher o seu produto em Buy Now, inserir o código RB20 e clicar em Submit Order. O site aceita praticamente todos os tipos de pagamento. Após receber sua chave, basta você ativar o seu sistema com o comando SLUI2 ou indo diretamente nas configurações do Windows. Fuja da craqueagem com a GVGmall. No pé da terra, ó. Por isso que eu não entrei, ó. Chegamos na terra, cara. Finalmente, hein, galera. Depois de quanto tempo chegamos na Tervore? A árvore da dádiva de graça. Vamos lá. Que a porrada vai lombrar. É boss do jogo mesmo. É a campanha principal. Graceless, tarnished. What is thy business with these thrones? E é o Margit de novo. Ah, Godric the Golden. The twin prodigies. Mikala and Melania. General Radahn. Praetor Rykard. Luna Princess Rani. Willful traitors. All. Thy kind are all of a piece. Pillagers, emboldened by the flame of ambition. Have it writ upon thy meager grave. King Morgoth, last of all kings. Ué, o mesmo? Não entendi. Morgoth ou era o Margit? Isso, cara. Agora é o Morgoth. Então era ele mesmo. Desde o início era ele. Bastante sangue, né, minha porrada. Porra. Ai, caralho.
Matou os dois. Agora, eu comprei uma parada. Não upei, esqueci. Eu comprei uma parada. Que é isso aqui, ó. Algema de Margit. Liga brevemente o outrora aprisionar o Margit à Terra. Que porra é essa? Vou tentar botar isso aqui. Esse é o Margot, né? Mas o Margit parece ser a mesma coisa. Parece ser a mesma pessoa. Que não funciona, mas o que que é isso? Prendi ele no chão. Mais coisa, não é possível. Matei. É porque você, Stanley, você não tem a manha do game, do RPG. Você faz boneco tanque, forte pra caralho, porradeiro, mas não usa, ó, o poder da mente. Não tinha o poder de prender uma... Não percebeu que o Margot e o Margit eram o mesmo cara. Tá igual o Luano, lê a lore. Aí acontece isso, cara. Lembrança do príncipe do Agouro.